nothing more for you. Olha, primeiramente nós vamos falar sobre Nossa Senhora. Eu tenho uma filha que faz aniversário, fez aniversário ontem no dia 24. E a Rosa é uma pessoa muito querida, uma pessoa assim de muita fé. Você vê por tudo que ela passou, ela está aí. Com certeza, já deu tudo certo. E quando Nossa Senhora coloca a mão, nada dá errado. Agradecer esse tempo maravilhoso, que veio trazer essa energia positiva para ela, para a família Lua Morena. Então, tenho certeza que Deus abençoou, Nossa Senhora se abençoou, já percebeu, com certeza vai ser o maior sucesso. E ela vai continuar com a gente aqui, com essa energia, com essa alegria, afinal. Ela é o nosso alicerce, a base aqui da Lua Morena. Com certeza não poderia deixar de estar aqui presente, a presidente de Nossa Senhora. É a minha casa também, o nosso grande amigo Valtinho. Sempre parceiro nosso, parceiro de todos os dias aqui pra lá, e sempre que a gente foi ótimo, a gente tá aqui marcando presença. Foi um pedido dela, duas vezes ela pediu para mim, falou: Vasco, eu quero você lá na oração, rezei por ela, vai ser um sucesso a cirurgia dela, se Deus quiser. Ela tem que estar aqui no seu, é a baluarte da casa aqui, é ela, né? Quanto mais você ajuda, mais Deus te ajuda, por isso que ela é sempre abençoada. Onde vá, as portas estão abertas, Deus cuida da saúde dela com o maior amor. A Cida Bela é uma devoção que tem amor para as pessoas, etc. Mas é uma qualidade da pessoa, auxiliadora. E agora que presta serviço. A gente pensa que ela presta serviço, mas na verdade é que dispensa em nós muita energia, muita fé que a gente tem. E como ela soube se fazer conduzir, por vez, a gente também se deixa conduzir como ela se fez conduzir. Celebrando essa missa, eu lembrei do padre, saudoso padre que celebrou a missa ali naquela capela da Avenida Fernando Correia, que estava aqui sempre com a senhora também, né? Parabéns para a senhora preservar a Nossa Senhora aqui, nesse estabelecimento da senhora, e fazer isso aqui todo ano. É, já faz muito tempo que a gente faz, né? Mais de 20 anos. Então, já passaram o Frei Alceu, Frei Eliseu. Veio Ari Benha, depois ele foi estabelecido para outro lugar, outra paróquia. Thank you.
Nothing more for you.